A Gibiteca traz até o dia 16 de dezembro a exposição do artista Cadu Farias, que fez uma série de caricaturas de pessoas famosas ao redor do mundo e ele utilizou o café para fazer as pinturas, para fazer a cor da pele, os sombreados. Então, são artistas que em algum momento de sua história profissional, sua história artística, fizeram referência ao café. Aqui nós temos Manuel Bandeira, uma poesia, Trem de Ferro, faz referência ao café, e tantos outros estão aqui homenageando a bebida mais querida do Brasil. Então, você que estiver passando pela praia, está convidado a vir à Gibiteca. A exposição é gratuita. A Gibiteca funciona de terça a sexta, da 1 às 19, sábado, das 9 às 19, e domingo, das 9 da manhã à 1 da tarde.